Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o nobre deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhora presidente, deputada Célia Jordão, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 29ª sessão ordinária que iniciado às 14 horas, encerrou-se às 16 horas e 21 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. Está inscrito o nobre deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha. senhora presidente em exercício no expediente inicial deputada célia jordão senhoras e senhores deputados que nos acompanham de forma remota senhoras e senhores telespectadores da TV alergia senhora e intérprete da língua de Libras que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhora Presidente, estou aqui acompanhando pela internet algo muito importante que pode ser decidido hoje em Brasília, que é a questão, uma das questões centrais da política de desenvolvimento econômico e social do estado do Rio de Janeiro, que é o Aeroporto Internacional Tom Jobim, conhecido como Aeroporto do Galeão. Sabe bem, Vossa Excelência, que mais de ano e meio que se discute esse tema nos jornais, na sociedade, no Parlamento Fluminense, visto que a União. Isto é, o governo federal, desde a gestão pretérita, tem priorizado o aumento de passageiros ano no aeroporto Santos Dumont, em detrimento do aeroporto internacional do Galeão. Depois de um ano e meio de debate, tiveram o desplante, ainda neste mês de abril. De aumentarem a capacidade de nominal de passageiros ano do aeroporto Santos Dumont para 15 milhões. E o senhor ministro dos transportes dizer que não, isso não ia correr, que ia voltar para os valores iniciais na ordem de 10 a 12 milhões, o que é quase uma brincadeira. Não pode o aeroporto Santos Dumont ser o ponto de equilíbrio da infraero no Brasil inteiro, sacrificando o aeroporto internacional do Galeão. E, senhora presidente, se há um ponto em comum entre os diversos partidos políticos, é o aquecimento. Né, do aeroporto internacional do né, para que possa haver ali né, um cluster de fácil de integração de viagens domésticas com viagens internacionais. O aeroporto Santos Dumont ele é limitado e ia aumentar o número de viagens para 15 milhões por ano sem nenhum aumento específico quer seja nas instalações fixas do aeroporto em si, quanto das pistas de pouso e decolagem. E dizendo isso, senhora presidente, hoje está em Brasília o governador do Estado, senhor Cláudio Castro. Está em Brasília o prefeito da cidade do Rio de Janeiro, Eduardo Paz. Possivelmente deve estar o secretário da Casa Civil, o secretário Nicola, e, quizá, também o secretário de Turismo, o deputado Tutuca. Todos esses dirigentes já se manifestaram nos jornais de forma uníssona sobre esse tema, nenhuma contradição. E eu apoio a fala de todos, integralmente. A primeira medida que tem que ser tomada é diminuir a capacidade de passageiros ano do aeroporto Santos Dumont, para um número que pode ser entre 6 a 8 milhões de viagens ano. Segundo, melhorar significativamente os acessos ao aeroporto internacional do Galeão, que seja por maior proteção na linha vermelha, que seja pela Brasil, que seja, como já foi pensado em outros tempos, senhora presidente, pelo mar, pela Baía de Guanabara tendo um chequim ali no Manequinho em Botafogo e outro nas proximidades do aeroporto. Que maravilha! Turista chegando no Rio, vê essa cidade durante o dia, linda, vê a Floresta da Tijuca, a urbanização da cidade, o litoral, pousa e depois, antes de ir para os hotéis, Perpassa a Baía de Guanabara, da Ilha do Governador a Botafogo, vendo esse recorte magnífico, tendo como fundo a floresta da Tijuca. E é fácil baixar o número de passageiros, basta limitar os voos do Santos Dumont. Por exemplo, manter esses voos num raio de 500 quilômetros. E admitir furar esse teto unicamente em relação a Brasília, porque é a capital do nosso Estado, do nosso país. Então, essa é uma questão central. Né? E eu estou vindo a público, porque já participei de audiências públicas sobre esse tema. Esse tema se arrasta e não se resolve. Mudou o governo e o tema continua a se arrastar. Desconfia-se até que o desejo é que saia a empresa que está gerenciando o aeroporto internacional do Galeão e a infraero tome conta. O que, no meu entendimento seria um nonsenso, um contrassenso. Senhora Presidente, eu li nos jornais o absurdo de se dizer que tinha que cortar o um incentivo fiscal do que haver, que haver querosene de aviação para quem pousa e decola do Santos Dumont. Quando esta casa em 2021, concedeu o benefício fiscal por lei mandado pelo Executivo, foi único exclusivamente na cidade do Rio de Janeiro para o Aeroporto Internacional do Galeão. Nunca teve incentivo no que havia para o Santos Dumont. Até esse tipo de blefe existe para dizer que não vai mais dar aquilo que não tem, e os voos continuarem nessa escala imensa para o Santos Dumont, que não tem nem capacidade de escoar com qualidade este volume de passageiros. E o Aeroporto Internacional do Galeão vive adormecido. Me lembra até uma frase que os locutores esportivos usavam em relação ao Maracanã depois que terminava o jogo. Não o Maracanã de hoje, não. O Maracanã antes da Copa do Mundo realizada no Brasil. Aquele Maracanã que foi construído na década de 50. Quando se apagavam as luzes do Maracanã depois de uma partida noturna, dizia o locutor esportivo: está em silêncio o gigante adormecido. O Aeroporto Internacional do Galeão parece isso, um gigante adormecido. Que nós temos que acordá-lo. E para acordar, precisa que o gerente desse aeroporto, que é a União, de fato queira. O deputado Otônio está aqui em plenário. Disse assim, Mas o aeroporto internacional do Galeão é um problema do município da capital. Não é não, senhora presidente. Ele não diria isso, mas poderia dizer, porque toda a população da Baixada Fluminense, o melhor aeroporto para ir é o aeroporto internacional do Galeão. Para todos que moram no eixo da presidente Dutra, no eixo da Rio Juiz de Fora para quem mora na ponte Rio-Niterói, quem da ponte Rio-Niterói, Niterói, São Gonçalo e Itaboraí, para quem mora no sul fluminense, ou que, que mora na Costa Verde, o aeroporto de referência é o aeroporto internacional do Galeão. Ora, se esse aeroporto colapsa, como está colapsando, você está prejudicando... Praticamente todos os municípios desse estado. Então, essa é uma questão, inclusive, que não é só pertinente ao governador, é claro que o é, ao prefeito da cidade do Rio de Janeiro, claro que o é, mas é também pertinente a todos os prefeitos de uma maneira geral. Porque o Aeroporto Internacional do Galeão, ele fortalece um monte de atividade econômica, mas um monte de atividade econômica, até porque os próprios insumos básicos importados de medicamento vem na barriga dos aviões. Então, senhora presidente, eu reservei o expediente inicial de hoje para comentar essas questões, porque acho que é o fato mais importante do dia. Vamos ver se ele, o governador e o prefeito da cidade não voltam de Brasília com aquela frase feita, tipo vamos ver, vamos estudar, vamos resolver, e o tempo passa. E nada absolutamente acontece. E o Estado do Rio de Janeiro, mais uma vez, se emburaca por uma inação do governo federal. Muito obrigado, senhora presidente. A presidência agradece as palavras do nobre deputado Luiz Paulo e o convida para assumir aqui a presidência dos trabalhos, que eu vou precisar me retirar, já parabenizando pela importante pauta, que é fundamental, deputado Luiz Paulo, para o turismo do Estado do Rio de Janeiro. Não havendo mais, eu agradeço Vossa Excelência. O nobre deputado Otone declina abrir mão de falar no expediente inicial. Então a Presidência encerra os trabalhos, suspendendo a sessão para retornar às 15 horas com a ordem do dia. Está suspensa a sessão. Uma boa tarde.